Fala galera, bora para mais um Papo Coruja, nosso encontro semanal de todas as terças-feiras, cara, ó, esse quadro aí que já tem mais de três anos e meio, caraca, Papo Coruja já tem tempo, hein? tem três anos e meio? Se não tem, já tem quase, mais de três anos eu sei que ele tem tranquilo, deixa eu só abrir o chat aqui também para eu dar uma boa noite para essa galera e vamos que vamos, né cara? E vamos que vamos Deixa eu ver quem tá com a gente aqui ó O Márcio, o Renato, o Kervilene O Frank, a Evelyn O André, fala meu brother Patrícia Pinheiro Gustavo, fala meu, meu irmão Tamo junto aí, vamos que vamos <laughs> Tamo junto aí Sempre na pegada, hein Vou ficar guardando lá a notícia da posse Daniele Rosânio, Márcio, Sandra, Vanessa, <coughs> Sueli, Aíris, Daniele, Border, o Rubens, tamo junto, Elisângela, Ana Cristina, vamos que vamos, Geraldo, a Jane, Sueli, Pamela, Max Stil, a Lília, Deisiane, Shelley, Fábio, Natália, tá com a gente também, a Flávia, de Janira. Michael, Gabriel, Gislaine, <coughs> Ismael, valeu, meu brother, tamo junto, cara. Adriane, Natália Santos, o Bruno, Caio, fala, foi bem legal o simulado, né, cara? É, foi bem bacana, deu um trabalho aquilo que vocês não têm ideia, cara. Deu um trabalho bem grande ali para poder fazer naquele formato, mas ficou legal. Eu fiquei aí bastante feliz com o resultado. <coughs> E a gente sempre tenta desenvolver, né, cara? Sempre tenta desenvolver aí, trazer algo cada vez melhor aí para vocês, né? Que ajude vocês aí no dia a dia do estudo, cara. É pra isso que a gente tá aí. <laughs> Marli perguntou: professor, vai fazer esquadrão NSS? Vamos! Já está no forno, cara. A Lilian tá atualizando a parte de previdenciário. Que previdenciário, eu vou te falar, né? Previdenciário é manhaca também, não para de mudar. Então, do, do esquadrão INSS que a gente teve aí. É, o ano passado para agora, mudou uma porrada de coisas. A Lilian está atualizando tudo, tá? A gente também tem algumas outras atualizações. E a gente vai abrir de novo aí o Esquadrão NSS também, tá? Estamos na pegada, ó. E vamos que vamos, cara. <coughs> em breve mais notícias, ok? Vamos lá. Gustavo perguntou. Ó oh, meu brother, o que fazer pós-edital? Edital. Edital Aberto de Polícia Penal do Acre. Como devo reagir e obter êxito no pós-edital? Vamos lá! Vamos falar um pouquinho aí do pós-edital, que é algo que quem não está passando já passou ou passará, né? Pós-edital não tem como, faz parte da nossa jornada. Cara, o pós-edital, é, a gente tem ali que é o seguinte: lembra, calcular primeiro ponto o tempo até a prova, tá? Esse é o primeiro ponto. A gente tem que analisar ali a quantidade de tempo até a prova. É, porque é o seguinte, ó, deixa eu até colocar aqui. Vamos lá. A gente tem que até calcular ali a quantidade de tempo até a prova. Porque dependendo aqui do tempo até a prova, a gente consegue traçar aí bem a estratégia que a gente faz aí, tá? É, a gente pode deixar aqui uma semana, tá? Antes da prova, né? E aqui a prova. Nesse período aqui. Tem que revisar bastante, tá? Fazer muitas questões, mas dá para dar um talento. Então, nesse primeiro período aqui, ó, até uma semana antes da prova, ainda dá para trabalhar um pouco conteúdo novo. <laughs> ainda vale a pena é, aparar as arestas, sabe? Aqueles pontos ali que às vezes está estudando, não tá fluindo tão bem, vale a pena ainda, tá? Vale a pena ainda. Quando a gente chega na semana da prova, aí bicho, ó, revisão, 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 revisão. É prezar pela velocidade mesmo, sem perder a qualidade, claro. Mas é prezar pela velocidade, passar pela maior quantidade possível de conteúdo. Muitas questões também, tá? Isso é muito importante. Mas é fazer questões assim. Não é fazer questões. A... Não, é fazer questões analisando o que, que você está é, errando. Opa, peraí, caraca, o que, que eu errei aqui, cara? Deixa eu ver. Verificar o porquê errou. <coughs> e corrigir os erros, tá? Então é tempo aí de aparar esses erros, de fazer essa parte aí. É, porque realmente, né, quando a gente está no, no pós-edital, a gente fica né, naquela ansiedade, naquela coisa toda, mas tem que, que organizar. Entendeu? Tem que organizar. Às vezes tem muita coisa nova. Tá, como que a gente vai fazer com essas coisas novas? Depende. Quanto tempo tem até a prova? Se é um tempo maior, dá para a gente pegar bastante coisa. Se é um tempo menor, a gente tem que priorizar para revisar bem aquilo que a gente já conhece e analisar. O que é novo, o que cai mais. Porque às vezes não dá para salvar tudo também. Então, no pós-edital é basicamente isso. Questões, isso nunca é errado, tá? Mas fazer questões, vendo por que errou, vendo por que acertou, realmente fazendo esse trabalho aí de, é, de, de alinhar com elas, né? De realmente aprender com elas, revisar com elas. Revisão de conteúdo também, ó, revisão de conteúdo, revisão de pegada aí. E depois também, aparando arestas. Quando tiver conteúdo novo, dá para pegar também, só que aí tem que analisar se o tempo até a prova é maior ou menor. Se o tempo é maior, tem que pegar um pouco mais firme. Se o tempo é menor, tem que ser mais certeiro, mais assertivo, pegando os pontos mais quentes. Fazendo isso aí, já é um. Respondendo aqui de maneira sucinta, né? Já é uma estratégia muito boa. É, cara, aqui o Daniel falou que tá 9 graus em Curitiba, aqui em Cascavel também, viu? Aqui em Cascavel tá um frio lascado, cara. Até que aqui dentro do estúdio, ele é lacrado, né? O estúdio ele é numa caixa fechada, né? Então ele não esfria tanto, na hora que eu saio daqui que eu sinto. A pegada. <laughs> Gabriel falou, ó, Boa noite, meu amigo. Tales Moraes, é motivador ver você nessa sala com vista para toda a cidade. É um sonho para muitos. Que com você, muito esforço e dedicação conseguiu. Valeu, meu brother. Tamo junto. Cara, prazerzão estar tá aí com vocês, tá? Isso aqui tudo é fruto de muito esforço, muita dedicação, né? Nada caiu no meu colo, sabe? <laughs> Eu tive aí, né? Você tem que agradecer muito minha família, né? Pelo apoio, por acreditar em mim, acreditar nas minhas decisões, mas eu sempre fui um cara bem teimoso também, sabe? Eu vejo o que eu quero, eu vou lá e brigo. E se falar que eu não posso, aí é que eu quero, nem que for de pirraça. Então a gente tem que ser assim, cara. Não tem que aceitar só o que a vida joga, não, porque a vida muitas vezes é injusta. Às vezes a gente faz tudo certinho a vida. As pessoas, né? Não. A gente tem que ir lá brigar pelo que é nosso. Esse é o caminho aí, e é um prazer estar junto com você também, que está nesse caminho, né? A galera que está nesse caminho, que está estudando. Também não é uma galera conformada, né, cara? Apenas com cavida vida trouxe. Pelo contrário, tá aqui ó, terça-feira, quase 11 horas, falando de concurso público. <coughs> <coughs> o professor tem que pedir para cobrarem mais questões de direito administrativo, pois assim nós só naturalmente com suas aulas. É, Vamos ver. Eu adoraria que se em prova fosse metade, né? direito administrativo. Tem umas provas que a gente está valendo bastante. Então as provas que a gente não vale nada, mas independente disso a gente chega lá, sempre eu falo, para gabaritar, cara. Para gabaritar e resolver a vida da galera. A Taliba perguntou: ó, "Boa noite, será que o edital da PF e administrativo sai ainda esse ano?" Galera, eu tô falando um pouquinho mais baixo, tá? Porque minha garganta já já tá fazendo hora extra, tá? Acho que deu para perceber que eu tô com essa a quente aí, né? Eu quase não consegui fazer aula hoje. Fiz até inalação e tal, cara. Precisei fazer bastante inalação para conseguir vir para aula, medicar tudo. Amanhã tem até médico para ver o que está que acontecendo, né? Eu acho que é catiça. Eu acho que é catiça. Não, estou brincando. É correria, é alergia, é estresse também. Tudo isso que a gente faz, né, cara? Tem um peso. Mas vamos lá. Vamos ajustando, faz isso aí mesmo. Então, é, eu estou falando mais baixo um pouco para preservar um pouco a garganta aí. Se estiver baixo, se não estiverem me ouvindo, é só falar no chat que eu dou um ganhozinho no áudio, tá? Mas eu acho que tá bacana. Pelo meu retorno aqui, tá bacana. Então, ó, edital da PF administrativo sai ainda esse ano. A Taliba tem uma chance, tá? Tem uma chance boa, inclusive, cara. É que assim, <coughs> é, tá movimentado, o concurso tá lá, tal. A, a gente, para ter uma certeza maior, tem que aguardar mais algumas etapas, porque aí depende do andamento interno, tá? Vai ter muita gente falando, certeza que esse ano, certeza que o ano que vem, tá tudo chutando, tá? É tudo chutando, isso aí. É, depende de fatores que estão além da nossa compreensão, por assim dizer, né? Depende de fatores aí que do interesse ali, do próprio governo, do órgão, movimentação. Então tem uma boa chance de sair esse ano, tá? É, não vai ser tipo assim, nosso mês que vem é o edital. Não, a gente tem mais algumas etapas, tá? Tem que formar comissão, tem que escolher banca aparentemente vai ser um concurso ali que eles vão dar um tempinho até a prova, pelo menos uns dois ou três meses. Então, a gente, a prova esse ano, prova esse ano, eu acho um pouco difícil. O edital, ele é bem possível, tá? Mas eu só não vou falar que não tem prova esse ano, porque às vezes eles aceleram, cara. E se eles quiserem, em um mês eles fazem todos esses trâmites aí, tá? Fazem, se quiserem, se empenharem, fazem um mês todos esses trâmites. Aí, pô, escolhe banca, pá, rolo confusão, Daqui um mês dá para ter edital. vai colocar edital em dois, três meses, prova esse ano ainda. Então tem a possibilidade. Só que isso não é a regra, tá? Isso não é a regra. Mas de qualquer forma, para gente é bom ainda que demore um pouquinho, sabe? Porque dá mais tempo de estudar, dá tempo de papirar melhor. E tem muito concurso nessa área aí, entendeu? Como a gente tem... Esse estudo mesmo, né? Que a gente tá fazendo. Eu vi o pessoal perguntando ali do Esquadrão ADM. É... é esse estudo que você faz para PF área administrativa ele também serve aí para PRF área administrativa para PCDF para um monte de concurso Está Funai IBAMA é, IBGE esse monte de concurso que está rolando tá cara então a gente tem assim uma expectativa muito boa e essas matérias formam ali 90 95 desses editais não vale a pena estudar que a gente vai ter uma enxurrada aí se a gente pegar agora período de um ano tá chegar lá na metade do ano que vem caraca dezenas de concursos então vale a pena focar tá deixa eu ver aqui as perguntas cara que a é pergunta para caramba tá galera às vezes ele ele dá uma pulada que eu não consigo pegar todo mundo mas por amostragem eu vou tentando responder beleza eu também acho que é tosse alérgica aí tava com o peito chiando muito sabe vou até contar para vocês cara eu tava esses dias aí me dando uma tontura que girava tudo assim, deitava e girava, parecia já bebido, sabe? Aí saí do banheiro caindo, se cima no negócio de roupa. Eu falei, ah, só que me falta, me dar essas coisas aí, né? Lá, falei, labirintite. Eu não sei se labirintite é coisa de velho, né? Mas eu falei, só me falta, acho que não é não, né? Tem tanta gente nova que tem. Eu falei, não, não, vai começar a me dar essas coisas aí, não. Eu falei, para, recuso. Eu falei, negativo o corpo. Te vira, não pode ser. Aí a Carla falou, não, acho que é por causa dessa tosse, que realmente falta ar e tudo, que tá dando até... <laughs> Foi que me falta, né? Uma altura dessa do campeonato, não dá essas coisas aí. Tá dando aula, plof, caiu. Só que me falta. <laughs> Deixa eu ver aqui. <laughs> Ó, Geraldo perguntou. Talhos, acha que o edital do NSS sairá ainda neste ano? Cara, tá rolando um bafafá bem grande do edital esse ano. Mas eu acho um pouco difícil, tá? É, por quê? Ainda tá pra chamar a galera. Tem o cadastro de reserva. Aí tem todo o trâmite interno, tem que autorizar, tem que formar comissão, tem que escolher banca. Então, se tiver o edital do NSS esse ano, ele é um pouquinho mais para frente ali, tipo lá no, no quarto trimestre, entendeu? A prova eu acho quase inviável esse ano. Tem muita gente falando que vai vir o edital e a prova esse ano. Cara, é chute. O edital do NSS é foda. Todo mundo chuta tudo que é coisa. O que mais tem é um monte de manjinais espalhado por aí. No último concurso, não tinha gente falando, olha, eu tenho uma informação privilegiada. Uhum. Banco FGV, mentira! Mentira, tem nada. Aí falava que não sei que matéria que ia incluir. É tudo mentira, cara. Tudo mentira. Então, é gera-se todo esse misticismo. Aí, tem 200 filhos de uma égua chutando. Uma meia dúzia vai acertar, né? Todo mundo tá chutando. Aí, cara, ah, sabia. Não, então é tudo meio chute, tá? O que a gente aguarda agora são essas movimentações se eles fizerem uma acelerada bem rápida nessa movimentação interna opa aí a gente vai acendendo ali né um sinal vermelho <laughs> mas por enquanto não eu acho que se a gente tivesse edital ele vira esse ano, eu acho que até possível tá a prova eu acho super inviável cara ele vai virar uma correria e <coughs> esse edital do porte do NSS não dá para fazer na correria tá senão dá zebra mas vamos aguardar mais um pouquinho. Conforme a gente vai tendo mais um pouco ali de, de notícias, a gente vai alinhando. E será que eles façam para analista? Eu acho que eles vão fazer para analista e técnico, tá? Porque mesmo que. O analista tem que ter, né? Não teve no último. Só que o analista, ele deve vir ali para assistente social, tá? Para administrador e tal, para alguns cargos ali, eles estão dando uma segurada. Podem ter para um cargo ou outro ali, mas para assistente social. Borderlock, chá de cebola. Vou pesquisar, meu brother. Eu tô Fazendo de tudo aí, pra gente melhorar essa tosse aí, né, cara? Mas estamos junto aí. <laughs> Vamos testar o chá de cebola também. Não, eu ia falar, mas deve dar uma subaqueira, né? É alho que dá subaqueira, não é cebola, né? É alho, né, que dá subaqueira, não é cebola. Mas tá bom. <laughs> Emanuele, esquadrão ADM serviria pra gente policial da PF? Não, Emanuele, tem tem coisa diferente, tá, cara? <laughs> o esquadrão, o esquadrão é ADM ali, ele, a na verdade a polícia, polícia federal, o agente, escrivão, mesmo cargo policial, ele vem mais pegado em informática, vários outros tópicos, contabilidade, o português, ele tem uma pegada diferente, tá? Claro que muita coisa aproveita, óbvio nas matérias comuns, mas tem sim muita coisa diferente também, tá? É, eu sei, não é coisa de velho, não. Tá falei brincando, Natália. eu Tô ligado, tem, tem amigo novinho tal que tem também. Eu falei, eu nunca tive essas coisas. Eu falei, só que falta. Eu falei, não. Eu falei, eu tô ficando velho e tô ficando fresco. Eu falei, não, não pode. Mas acho que tem tudo a ver com isso aí. Mas faz parte do jogo, né, cara? É assim mesmo. O TSE sair esse ano? O TSE sai, Luciane? O TSE, ele tá com o seguinte problema: <laughs> essa situação que eu vou falar aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês, tá? Essa situação que eu vou falar aqui, ela serve aí é, para os tribunais superiores, próprio TSE mesmo, né? O STM também, que estava falando aí em concurso tal. Isso aqui serve, ó, para os tribunais superiores, ok? Para Tribunal Regional Eleitoral, Tribunal Regional do Trabalho e Tribunal Regional Federal. Vocês vão ver se não faz sentido o que eu vou falar para vocês. Estava rodando um monte de TRT, não tava? Reparou que passou? Que parou, quer dizer? <coughs> pois é. Por quê? Porque é o seguinte: a gente ainda tá com aquela situação do cargo de técnico, do cargo de técnico, exigindo nível superior. Então, se eles soltarem um edital hoje, tá? Se eles soltarem um edital hoje. Tem que ser nível superior, cara. Não tem escolha, ok? Tem que ser nível superior. Mas veja, isso aqui de ser nível superior tá sobre a análise do STF. A gente está esperando o STF. Se o STF falar que é ou não nível superior mesmo, a gente tem que esperar. E o STF está cozinhando isso aí, a gente ainda não sabe, tá? A gente tem que esperar mais um pouco. É, e qual que é o problema? Qual que é o problema? Porque vou imaginar o seguinte. Vou imaginar que eles fazem um edital, ok? Ok. Se eles soltarem um edital, pode vir lá para técnico e pode vir para analista. Técnico, deixa eu colocar, escrever tudo aqui, né? Vai ficar meio estranho, vai escrever tudo. Tá. Pode ser para técnico ou para analista. Qual que é o problema? E se eles soltarem um edital hoje, o edital para técnico tem que exigir nível superior, porque é o que está na lei, não é? É. Aí imagina que eles fazem um edital e vem nível superior. Beleza. Fizeram o concurso, rolou, a galera se inscreveu, tá, tá rolando. Aí, aí o STF chega e fala: essa exigência aqui, ó, inconstitucional. Tá armado o circo. Tá feita a treta. Por quê? Porque nós temos aqui, né, a lista de aprovados, tá vendo, ó? Temos aqui a lista de aprovados. Sabe o que eu tenho que fazer com essa lista? Tem que jogar fora. Vai ter que fazer um outro concurso para técnico. Você imaginou a situação que não vai dar? A treta que não vai dar isso aqui? Filho do céu, isso aqui vai dar uma treta assim. É, para ficar na história do mundo dos concursos. Vai fazer uma treta para ficar na história do mundo dos concursos. Você imagina? Fez o concurso, a galera se inscreveu, fizeram a prova, tem lista. Às vezes tem gente que foi até nomeada e me dá uma situação dessa. Tem que cancelar o concurso. Tem que fazer. Tem que cancelar o concurso por quê? Impediram o acesso de quem tinha nível médio. Isso é inconstitucional. E o problema é o seguinte, tá? Uma coisa que a gente aprende até lá em direito administrativo. Cabe responsabilidade civil por atos legislativos? Não. Salvo lei inconstitucional. Então, uma lei inconstitucional pode gerar responsabilização do Estado. Essa galera que foi fazer a prova, tal, todo mundo pode processar. Então, eu duvido, cara, eu duvido que qualquer um desses órgãos aqui, tá? Eu duvido, eu duvido que qualquer um desses órgãos aqui vão soltar edital antes disso aqui estar tá definido. Eu duvido, porque vai dar ruim. Então, o que, que eles podem fazer? Eles estão aguardando. Só que se por acaso o STF demorar para soltar isso aqui, eles vão fazer apenas o edital para analista. Eles lançam o edital para analista e deixa quieto de técnico por enquanto. Depois faz um concurso para técnico. Só que isso é extremamente prejudicial, sabe? É, para o órgão, para os órgãos, né? para os tribunais. Porque, poxa, sempre faz concurso tudo junto. Aí vai ter que fazer dois concursos, cara. Dois concursos são dois gastos, tal, tem que torcer. Cara, toda a trabalheira. Dobra. O trabalho, entendeu? Dobra o trabalho. Isso aqui é, é péssimo. Então os tribunais, pode ver que não saiu mais concurso nem de TRT, né? Até mesmo os TRTs que estavam bombando, eles pararam. Porque eles estão aguardando essa definição. Entendeu? Ah, pode modular o efeito. Então. <laughs> Tem que ver, o STF ele anda meio diferentão aí nos julgados, né? Não dá para ter certeza mais de nada, sabe? <laughs> não dá, não dá para ter certeza é, de muita coisa, não. Então, eu acho que deve estar para sair logo, tá? Por uma pressão dos próprios tribunais. É algo que afeta até o próprio STF, isso aqui. E assim, cara, eu vou falar para vocês. Existe uma inconstitucionalidade formal, tá? Tem, tem outros argumentos, tá? Tem outros argumentos também que isso aí é, também é inconstitucional, porque vedaria o acesso, é uma forma de discriminação, pá. Tem ali outros argumentos, tá? Mas assim, o um argumento forte mesmo é esse vício aí de inconstitucionalidade formal. Eu vou falar para você, o STF só não declara inconstitucional se ele não quiser, só se ele não quiser. Tem toda a justificativa, a galera toda fala a mesma coisa, a mesma coisa, eu tenho certeza que você escuta outros professores, principalmente de direito constitucional, né, que isso aqui é uma matéria mais ligada a constitucional. Eu tenho certeza que todos os professores aí, não sei se tem algum meio doido, né, sempre tem, que falou que não, que isso aí tem esse vício de inconstitucionalidade. Tem visto constitucional, tem que ser declarado, Tem que ser declarado, tem esse vício de iniciativa. Mas vamos ver. Entendeu por quê? Não é porque, né? não é porque pode que convém, né, que ele vai fazer. Vamos aguardar mais um pouquinho, tá? Então, isso é o que eu acho que vai acontecer. Eu a, a, as minhas apostas, tá? Eles vão segurar um pouco o edital. Se o STF não julgar isso aqui até ali uns os 45, 60 dias, tá? Então, se até vamos colocar aí 60 dias, vai colocar um prazo, ok? Eu acho que se o STF não julgar isso aqui em até uns 60 dias, eles devem começar a fazer concurso separado. Eles vão começar a fazer concurso separado. Eles não vão fazer o de técnico agora. Acho que é muito arriscado. Eles vão começar a soltar edital só de analista. Mas, como eu disse, isso é muito prejudicial para a administração pública. Porque, poxa, olha o trabalho que dá, né, cara? Porque fazer concurso público não é só fazer um concurso, tem que ter orçamento, tem que ter, formar comissão, tem um monte, é, é muito trabalhoso fazer um concurso público, não é uma coisa simples. E é muito prejudicial para os órgãos, o próprio TSE. Cara, o TSE está fazendo esse, esse, esse bolão aí, né? Que são todos os TREs juntos, para poder economizar, para fazer algumas mais e tal. Aí cai por água abaixo a ideia central, que é o quê? Fazer tudo numa paulada. Mas vamos aguardar mais um pouco, né? Vamos aguardar mais um pouco aí, aí a gente vai vai conversando. O que vier a gente vai matar no peito. Boa noite, boa noite, galera chegando. Patrícia Carla, Aline, <coughs> Suilaine, Elivan, boa noite. Deixa eu ver aqui mais algumas perguntas. Ó. O José perguntou, professor, concurso que tem redação, qual seria a porcentagem da parte objetiva? para ter chance de ser chamado. É, então, creio que se falar o seguinte, né, Josiane? vou fazer uma prova, quanto que eu tenho que acertar da prova objetiva para ter a minha redação corrigida? Varia, cara, muito difícil falar um percentual, tá? Por quê? Porque é o seguinte, tem concurso que, um o número, que com 80%, tu tá entre os primeiros. Tem concurso que com 80%, você nem aparece na lista. É muito variável, tá? Então é muito variável. Depende aí do cargo, depende da prova, depende da banca. É, a, a métrica é mais ou menos o seguinte, tá? Quando a gente fala de nota de corte: quanto mais matérias no edital, a tendência é a nota de corte diminuir. Beleza? Então a nota de corte, ela não é uma ciência exata, tá? Ela varia é, e leva em conta diversos fatores. Eu acho que eu vou falar um pouquinho disso, porque é uma curiosidade que, que todo mundo tem, né? Então quando a gente fala aqui, da nossa nota de corte, o que que acontece? Depende aí da quantidade de matérias no edital. Por quê? Quanto mais matérias, menor a nota de corte, tá? Menor a nota de corte. É, a gente também tem que analisar dentro de cada matéria. Porque às vezes a matéria vem curtinha. Então a gente tem que analisar o seguinte: as matérias e os tópicos. Quanto maior menor a nota de corte sacou? Então uma relação inversamente proporcional, tá? Tá Temos que analisar aí também um pouquinho de qual órgão nós estamos falando tá? Tem órgãos que tradicionalmente a prova é mais difícil, tem órgãos que tradicionalmente a prova é mais leve um pouco. É, a gente tem que analisar também a quantidade de vagas, claro né quanto mais vagas a tendência a nota de corte cair. a banca, isso influencia também tá? tem banca que tradicionalmente faz uma prova mais leve, tem banca que tradicionalmente faz aí prova mais embaçada mesmo. E o fator mais importante de todos, tá? A prova. O fator mais importante de todos é esse aqui, cara, é a prova. Depende de como a prova veio. Às vezes é tudo cabeludo, órgão pesado, pouca vaga, banca capeta, mas a prova vem suave. Nota de corte sobe. Entendeu? Às vezes vem pouca matéria. Ah, só você vê o INSS, ó. INSS. Tem pouca matéria, não tem muito, se a gente for comparar com outros concursos aí. É, tem bastante vaga, o CESP é uma banca tradicional. Mas por que, que a nota de corte é tão alta? <coughs> Porque a prova é mais fácil. Se a gente for comparar com outras provas, é muito inscrito também. É, inscritos também, né? Tem esse fator também, claro. A gente tem aqui também ó, a quantidade de inscritos. Isso aqui não é um fator determinante, não, tá? Porque às vezes vem uma cambada de bisonho lá que não, só tá fazendo volume, tá? Só tá fazendo massa. Então, é, tudo isso aqui afeta a nota de corte. Mas aí o que que acontece? No caso da redação, às vezes tudo isso aqui afeta a nota de corte, tá? Da prova objetiva. Mas quando a gente chega na prova escrita, isso aqui varia pra caramba de acordo com a banca, tá? Varia assim muito de acordo com a banca. Tem banca que não tem um peso tão grande. Deixa eu te dar um exemplo aqui da banca FCC. A galera que vai fazer, por exemplo, TRT, tal, né, que pega FCC, a importância da prova escrita. Eu fui fazer um concurso para TRT. Era uma prova de 60 questões. Dessas 60 questões, eu acertei 59. Foi a melhor prova da minha vida, tá? E a gente está ligado, né, que a FCC é banca pesada. Ela apela era banca, tinha jurisprudência e tal, não era prova leve, não, tá? Tanto, cara, que essa aqui foi a minha nota. Tinha os rankings extra oficiais lá, e, e aí o segundo melhor colocado, pô, eu tava em primeiro aqui disparado, né? O segundo melhor colocado, que tinha lá nos rankings, ele tinha feito 56 de 60. Isso aqui foi um absurdo, cara. Eu tava três questões na frente do segundo. Eu tava disparado em primeiro, tá vendo? Foi essa prova aqui, caraca, foi a melhor prova da minha vida, tá? Rebentei mesmo, estava bem no finalzinho do estudo também, lógico, né? Só que aí o que, que acontece? Tinha a redação, a redação ela valia 100 pontos, tá? Ela vale 100 pontos, desses 100 pontos eu acertei 60, eu acertei 60, fui mal, por quê? Porque eu dei mole na prova, e tive que fazer a redação meio correndo, na verdade eu tive que fazer a redação direto já na folha definitiva, e eu não presto para isso, tem gente que consegue, eu não consigo, eu preciso fazer o rascunho primeiro, era a minha limitação na época. Aí o que, que acontece? Por conta disso, ó, eu estava em primeiro lugar, né? Disparado tá, em primeiro lugar. Caraca, uma diferença grande do segundo. Por causa dessa nota suína que eu tirei aqui, dessa nota aqui na redação, sabe qual foi a minha nota final? Minha colocação final? Só que eu nunca esqueço. 330 cabeças passaram na minha frente por conta dessa cagada que eu fiz na redação. Absurdo, né, cara? Acabou que eu fui chamado também depois nesse concurso, tá? a lista rodou bastante, era um, era um TRT grande e tal, a lista rodou bastante, mas olha isso, né, cara? Que absurdo. Por quê? Porque eu dei mole na redação. Mas aí eu sabia que tinha dado ruim, tá? Poucos dias depois tinha outro, outra prova. Aí eu dei uma atenção menor na prova objetiva. Fui bem também, mas não tão bem quanto aqui, né? Acertei 56 de 60%. Ou seja, deu uma caidinha. Beleza? A prova também estava pesada, deu uma caidinha. Mas aqui, na redação, eu quase fechei ela. Eu tirei 95 de 100. Só não tirei 100 por conta de um assento, você acredita? De um assento, cara. Olha que bobeira, por causa de um assento. Esse foi o concurso que eu passei em primeiro lugar. Então, olha só, por isso que eu bato tanto para a galera que tem que fazer redação. Não tem muita gente falando para você, ah, até se é, não vem redação. Não estuda. Pega que é de estar tá aberto. Por que, que eu falo que isso é cagada? Por conta disso, ó. Por conta disso. Eu estou te dando uma experiência, não que eu acho, não que eu quero, não é que é melhor para eu vender o meu projeto. Eu estou te dando a experiência de vida que eu tive. Tá vendo? Só que eu vivi isso aqui. Eu não estou contando a história de alguém. Isso que foi a minha experiência, aconteceu comigo. Por isso que eu falo para a galera que está fazendo o TSE. Muita gente, não... Até se é, não vem redação, papapá, cococó. Faz se vier que pega com o edital aberto. Tá fazendo cagada. É o irresponsável com o aluno quem fala isso aí. É o irresponsável quem fala com o aluno. É a minha opinião. Tô falando, tá falando de quem? Tá falando de ninguém. Até porque tem muita gente falando. Mas se eventualmente, sempre aparece alguém. Ai, ah, tava falando de mim. Tô falando de ninguém. Mas se o chapéu servir, ó, põe na cabeça. Deles o ditado, tá? Por quê? Porque é uma irresponsabilidade enorme com o aluno. porque bicho? Tu pode fazer uma preparação foda. Você pode chegar lá, ó, o boi da cara preta na prova, tá vendo? Ó, olha aqui isso, olha aqui isso. Vai mal na redação para tu ver. Vai. Vai mal na redação pra tu ver. Olha aqui o que acontece. Você entendeu? Você cai de primeiro, ó. Olha aí que acontece. Tá fora. Tá fora do concurso. Então, é por isso que eu falo que não dá para estudar redação com o edital aberto. E vou falar, cara, até quem tirou uma nota não tão boa quanto essa, um pouco menor, e fez uma redação boa, passou na frente de um monte de gente, tá? <coughs> passou na frente de um monte de gente. Então, é, por isso que eu bato nessa tecla aí. Por isso que eu bato nessa tecla. Se a gente deixa para isso da redação com o edital aberto, vai dar ruim, cara. Entendeu? Vai dar ruim. Porque, meu... É complicado. Não dá para você esperar o edital aberto. Porque agora você imagina, abriu o edital, beleza. Tá falando que vão modernizar o edital. Ou seja, vai ter coisa nova. Aí chega lá, tem umas leis novas, tem alguma matéria nova. Aí além de você fazer tudo isso, além de você ter que revisar, você tem que ter que treinar, vai ter que aprender a fazer redação correndo. Você já pensou que esse edital vem com 45 dias? Fodeu. Fodeu. Já era. Você pode chegar arregaçando na prova objetiva. Vai ser eliminado, eliminado do concurso. E o pior, cara, sabe o que que é? <laughs> Tem muita gente falando assim, ó. Não, virou bagunça. O TSE é o novo NSS, tá? O TSE é o novo NSS. Porque NSS o que aparecia de gente dando palpite furado não estava no gibi. Sabe por quê? Porque as pessoas querem facilidade. Eu tava até conversando ali com o professor só tá? falei, cara, o dia, fala assim, ó. Hoje eu quero ficar rico do dia para a noite. Fica. Por quê? É só fazer algo que engana a galera. A galera compra, cara. Faz algo meio miraculoso, fala tal, a galera compra. Claro que essa pessoa tá fodida depois, né? Mas compra, porque a galera quer facilidade. Entendeu? Quer barranco para se encostar. Não pode. E eu não trabalho com isso aí, não preciso. Não preciso, nunca precisei. Não tô também no mercado há tanto tempo fazendo isso, né? Então, o que, que acontece? Olha o que eu já ouvi já, tá? Olha o que eu já ouvi. Tem gente que falou redação. Não, redação acho que não vem não, tá? Redação, eu acho que não vem não. Pode ficar tranquilo, pega com o edital aberto. O que, que o pessoal tá falando? Ah, espera o edital, tá? Se vier redação, você pega com o edital aberto. Aí, eu já vi gente falando de RLM. A RLM não costuma vir também, não. Pega com o edital aberto se vier. Se vier, tu pega com o edital aberto. Nem se preocupe. Não é a regra. Concordo, não é a regra, mas alguns TRT's, tá, que são concursos aí que a gente pode usar como exemplo. Vie veio, veio e pasme, tem gente falando agora para não se preocupar com a administração. Os alunos aparecem aí, ah, professor, se que quer é lá administração, suba com o edital aberto. Tá bom, vou falar um negócio para você, tá? Aí tu acredita numa merda dessa aqui? Que esse é o termo jurídico apropriado? Que é uma merda de orientação. Aí tu acredita nisso aqui, chegou no edital, veio. Sabe qual que é o meu conselho? Se você fizer isso aqui, tá? E vier isso aqui no edital, sabe qual que é o meu conselho? Economize o dinheiro da inscrição. Nem faça. Nem faça a inscrição. Economize o dinheiro da inscrição. Você vai gastar teu dinheiro à toa. Isso aqui, você vai gastar teu dinheiro à toa. É, é loucura esse tipo de orientação, entendeu? Não faz sentido. E, e por quê? Porque é uma irresponsabilidade, mas é muito gostoso eu falar pra galera: olha, vai deixando, vai deixando. Ah, o método do Talhos eu consigo acompanhar. Porque eu não preciso ficar me lascando. Isso! Aí sabe o que, que vai te lascar? É a banca depois, é o edital depois. Então, é, é assim que funciona, cara. E ó, a galera que tá chegando, tem muita gente que às vezes o primeiro Papo Coruja que está chegando aí, deve ter bastante aluno novo, né? O papo coruja ele tem uma rotatividade muito legal, cara. Eu tenho a galera que está sempre junto aí e tem a galera nova que vai chegando, tá? Deve ter bastante gente nova. O nome do quadro é Papo Coruja, mas ele poderia chamar também Papo Reto, tá? Porque o papo é reto. Não tem meia, meia conversa. Eu penso o seguinte, é, se você está aqui 11h15 da noite, 23h15, cara, uma terça-feira, uma hora dessa, ouvindo o que eu tenho para falar, é porque você confia em mim, entendeu? É porque você chega até a arrepiar. É uma responsabilidade muito grande minha, sabe? É Um nível de confiança desse. E, pô, como que eu vou prezar isso aí? Te mandando o papo reto, entendeu? Porque se você está essa hora acompanhando, assistindo aqui, é porque você confia no que eu estou falando. Fala, ah, esse cara é meio estranho, mas alguma coisa ele deve entender. Você não ia estar tá perdendo o seu tempo à toa. Você ia estar tá fazendo outra coisa, assistindo uma série, descansando, estudando, sei lá. Mas já que tu está aqui, como que eu posso fazer essa confiança valer a pena? Te mandando o papo reto. Esse é o papo reto. Ai, ah, não sei quem, vira e mexe, alguém ficou ofendidinho. Algum, não galera que faz as coisas, não falando de aluno não. <coughs> Ai, ah, fulano falou, você que não ficou, ficou ofendidinho, foda-se, foda-se. Já uma vez falaram assim, ah, isso não é ético, você fala assim, aí você tem algum colega que fala de forma diferente, isso não é ético. Falei, foda-se, minha ética não é com ele, minha ética é com meus alunos, minha ética é com meus alunos, estou preocupado com fulano, ah, fulano, fulano falou, falou errado, foda-se. Eu estou preocupado com meus alunos, então minha ética, para não falar essas merda aqui, é com meus alunos, entendeu? Estou nem aí, já ouvi, não foi nenhuma nem duas, por isso que eu tenho <laughs> tem tanta gente aí é, que não gosta tanto de mim e tal. Fala, ah, você vem polêmico e tal, não cara, eu não passo pano, eu não alivio, eu falo o que tem que ser, entendeu? Eu falo o que tem que ser, é, não vou te dar uma orientação aí, porque não adianta, você está confiando em mim, vindo aqui, eu vou ficar, ai não, porque assim, ó ai é, é, é que depende não depende do caralho entendeu se você chegar na prova isso aqui vier no teu edital você não estudou não faça a inscrição economize o dinheiro da inscrição estou falando sério não eu sou foda no resto não interessa já foi entendeu então por isso que eu falo que tem que tomar cuidado com as orientações ali por quê porque depois cara não é só o, o dinheiro é o dinheiro que você perdeu é o tempo é a oportunidade quando que vai ter outro concurso do TSE unificado? Me fala. Aí tu vai jogar fora a oportunidade. É irresponsabilidade, tá? Infelizmente. É... O que mais tem hoje é a gente para isso na porcaria na internet, cara. A gente para isso na porcaria. E por que, que a porcaria vende? Porque é fácil. Agora eu chego aqui. Aí você fala: ah, eu não gosto de redação. Ah, eu não, não sei escrever. Não sei fazer redação. Não gosto de RLM. Eu sou ruim de número. A administração é muito extensa, é difícil. Aí eu fico falando que isso aqui não cai, aí você vai se dar bem com o meu método, né? Falar, olha, pô, o método do tá, é legal, né? Você quer acreditar quando eu falo que isso não cai, mas o que você que quer? Que eu fale algo que te agrada agora e na prova vapo, ou vapo agora e você sente o agrado na hora da prova? Bem simples, tá, cara? Bem simples. Isso aí é, é, é o que eu sempre fiz, ó, muito tempo já. Galera, aquele aluno antigo, até esses dias aí eu falando umas coisas, rola, né? Rola umas coisas assim, em grupo tal, essas partes que eu falo tal. Aí um aluno falou, cara, falou, pô Thales, tu tá nessa ainda? Eu falei, como assim nessa? Caraca, o cara tinha sido meu aluno lá em 2013, 2013, tem 10 anos já, aprovado e tal. Eu lembro lá em 2013, quando a galera tava ensinando aquele método lá, você chegou xingando todo mundo, falou que aquilo era uma merda, não valia de nada, tinha os burros acreditando, e a galera caiu. E depois lá, aquela pessoa que ensinava aquelas mentiras sumiu. Tu tá nessa? Né? Falei, ah, vai fazer o quê, né? Vai fazer o quê? Viu acreditado? ditado? Todo dia, pela manhã, né? Um, um otário, um trouxa e um malandro acordam. Eles saem de casa, se encontram e o negócio é fechado. Sabe o que, que mudou? Não precisa nem sair de casa mais. Não precisa nem sair de casa. Aí o que acontece é o quê? Que tem uns cavalos aí que vai ficar brigando, né? A gente faz isso, vai fazer o quê? E a Luna é uma desgraça também, viu? Eu sei que vocês gostam. Porque vocês ficam encontrando essas porcarias na internet, vocês ficam mandando tudo para mim. Porque vocês ficam mandando tudo para mim. Eu sei que vocês mandam. Por quê? Porque vocês gostam, vocês sabem que eu não aguento. Chegou lá, um dia, o aluno mandou lá, ó, a propaganda do cara, hein? Aprenda o conteúdo de cinco anos em sete dias. Ó, esse é o Crois, hein, velho? Agora fala para mim, a galera que estuda mais tempo um pouco. Galera que tá aqui estudando, ó, quer ver? Ó, oh, galera que tá aí na pegada, que eu sei que tá na pegada firme, estudando forte aí, o Elivan, o Rodolfo, a Patrícia Carla, cara, tá sempre aí, fala pra mim, a Ana também tá sempre junto aí, a a galera, que eu sei que tem uma pontuação foda, tá? Eu sei que vocês estudam bem, tem então é a pontuação foda. Não é um tapa na sua cara, não é uma falta de respeito. A pessoa falar que todo esse trabalho que tu fez até aqui para chegar aqui, ele vai ensinar alguém a fazer a mesma coisa em sete dias? É uma falta de respeito. É uma falta de respeito, não só com o professor, com o curso, como com vocês também, entendeu? A mesma coisa. Foi em sete dias que vocês chegaram nesse nível? Patrícia Carlos está sempre junto com a gente aí, cara. Está sempre aí, mandando bem, respondendo. A gente vai vendo, né? E, e fala para mim: não tapa na cara alguém chegar e falar isso. É isso aí, bicho. É isso aí, entendeu? É, é, é essa coisa. Por quê? Porque não é assim que funciona. Não tem milagre, cara. Não tem. É trabalho duro. Pergunto para essa galera. O que, que eles fizeram? É bunda na cadeira e estudaram, entendeu? Você vê lá o pessoal, pô, acertei tanto, tá? A galera que tá firme, sabe? Vários outros também, tá? Vários outros do chat, eu sei que a galera tá aqui, que tá firme. Vê lá, como que vocês chegaram onde chegaram? Veja. Pergunta pra eles, cacete. Veja aí, eles estão direto no chat, vários alunos sempre acertando um monte de coisa, sabe a parada. Veja aí, fala assim: ô, oh, ô, oh, tu comprou aquele negócio que é cinco anos em sete dias? Não, cara, olha aí. Quanto tempo vocês estão estudando? Fala pra mim aí, quer ver, ó. Ó, oh, a Patrícia Carlos, estou, estou, estou há mais de dois anos. Por isso que eu nesse nível. O André, que está na pegada com a gente firme também aí, cara, usando forte. Vai ver quanto tempo tá. Entendeu? É isso aí. <laughs> Não, é muito zoado. É muito zoado. É, eu vou te responder já, tá, Lini? Eu vi que tua pergunta já concluí, essa é que eu respondo sim. É, tem uns prazos lá, cara, mas assim, tem ADI, com o STF leva anos para julgar, tá? Tem toda uma... uma motivação política entre aspas tá é quando a gente fala política não é política esquerda direita tal. não não é política assim o interesse da matéria tal tem tudo isso mas assim é tem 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 muito muita DEI que tá cozinhando a vida então né olha a soraya dois anos a leila dois anos resiliente três anos é isso aí cara entendeu a pamela também tá sempre junto com a gente aí ó os três anos é isso aí cara entendeu claro que cada um tem o seu tempo tá Cada um tem o seu tempo. É, não existe assim, ah, qual que é o tempo? Cada um tem o seu tempo, tá? Eu vejo muita gente ter aprovado em alguns meses. Eu vi. Não é a regra, tá? Mas quando alguém chega com um método desse, ah, isso aí tá desrespeitando quem tá estudando. Aí o aluno chegou com esse troço aí, aí ele tirou o print mandou, ô professor, eu falei, hã, ah, ah, e aí? que que, o que que tu... Tipo assim, né? Ele só esperando para ver o que eu falava, se funcionava ou não, né? Falei, ah, e aí? Você acha que funciona? Ah, já vou te dar a resposta. Pode falar, comecei a estudar para PCRJ. Estava sem estudar há 23 anos. Que legal, hein, Patrícia? Essa informação eu não sabia, não, cara. Ó, parabéns mesmo. Muito legal, cara. 23 anos sem estudar. tá aí num nível altíssimo, arrebentando. Muito legal mesmo, cara. Muito legal mesmo. Parabéns, viu? Serve de exemplo aí para muita gente, cara. Porque. É, a gente. Ah, faz tanto tempo que eu tô parado aí sem estudar tal. Olha aí, tá vendo? Dá para chegar lá. Aí concluindo a história, né? Eu, o aluno, eu só fiquei vendo, o que, que ele ia perguntar? Ele perguntar, ah, se acha que funciona? Eu falei, pois eu acho que você devia comprar. É sério, professor? Eu falei, claro. Como que o malandro vai sobreviver se não tiver nenhum otário para ele arrancar o dinheiro? Ô, oh, louco, otário. eu falei, ah, você está de sacanagem comigo, né, velho? Porque é um aluno que já. Tem um certo tempo junto aí e tal, já tem, né? A gente, a gente tem intimidade, né? Alguns a gente tem mais intimidade um pouco. Ah, não, só perguntei. Falei, eu só respondi. mas é o quê? A pergunta é, é, é idiota, a resposta é equina. É entendeu? Lógico que isso aí não funciona. eu Falei, você é bobo? Eu falei, você é bobo? Você vai gastar todo o dinheiro com isso aí? Isso vai, vai te atrapalhar, rapaz. Larga a mão de ser bobo. Você sabe que não é assim. É, pensando bem, né? Eu falei, claro que não é, entendeu? Claro que nem é assim que funciona. Então, tem disso. Igual aí... Olha as coisas, ó. Olha as coisas. Apareceu lá. É, eu tô ligado que isso aqui deve chover, né? Lá na, na, no feed, no Face. Essas propagandas vão aparecer direto para vocês, né? Essa aqui é uma das minhas favoritas. Vou até, deixa, deixa eu me arrumar aqui. Deixa eu até me arrumar. <coughs> essa aqui eu gosto Essa aqui é da boa. Aquelas propagandas que chegam assim, ó. O segredo que os cursinhos não querem que você descubra. Ó. A gente pega aqui né, os cursos preparatórios todos, a gente se reúne na floresta, noite né, fala, oh, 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 oh. não podemos deixar os concurseiros saber disso. Ah, vá pra a puta que eu pariu, né cara? Olha as coisas, o segredo que os cursinhos não querem que você descubra. Ah, babaquice. Aí eu peguei, a aluna, outra aluna pegou também falou isso aí, falei, cara, vem cá. Quantas aulas você assistiu? Porque tinha propaganda, a pessoa fazia, quantas aulas você assistiu dessa pessoa? Não, nunca tinha visto a aula dele. Eu vi a propaganda e vi lá uma videozinho tal. Hã? Quantas aulas você assistiu minha? Faço ideia, professor. Faço ideia. Aí fui falando dos professores. Falei, e da Adri? Da Jana, do Johnny, da Adriana Figueiredo, da Nelma, é, do Bruno Lima, da Lilian. E fui falando, tá, professor, não sei nem dizer quantas aulas. Eu falei, agora, veja bem. Esse filho de uma égua que você acabou de conhecer, só fez um vídeo, tá te falando que todas essas pessoas que estão se fudendo todo dia junto contigo estão mentindo. É isso que ele falou. Eu aí com uma tosse desgramada, tipo fazer inalação para dar aula, tá até aqui dor do lado, tô junto contigo na pegada. Sabe o que esse cara tá falando? Ele tá falando que eu tô te enganando. Ele tá falando que toda essa equipe tá te enganando, porque não é só o curso. O curso é feito de pessoas, cara. Tem muitas pessoas que trabalham com isso, milhares, que você não vê a cara delas. Você vê a nossa que está aqui, né? E, e ele está falando que toda essa galera está te enganando. Eu falei, olha, se realmente essa pessoa que você nem conhece, viu uma propaganda assim um vídeo, ela colocou em cheque todo esse trabalho que a gente está fazendo, eu acho que tu deve ir. Eu acho que talvez dá certo. Vai. Pode ir lá. Eu acho que vale a pena. Por quê? Porque você merece perder esse dinheiro. Para largar a mão de ser bocó. É isso que está acontecendo, entendeu? Então, quando vem uma propaganda dessa, isso aí a gente fica ofendido. Fica ofendido. Por isso que eu falo, meu, estou nem aí. Ah, até advogado é para isso mesmo. Depois lá na justiça pautória e depois deixa que pautória no outro jeito também. Deixa eu torar, por quê? Porque a gente fica ofendido. A gente está ali todo dia fazendo, trabalhando. Esse simulado que eu fiz hoje com a galera, vocês não sabem o trabalho que dá. Aquelas estatísticas eu tenho que fazer uma por uma, cara. Foram horas para montar aquilo sabe tentando achar um jeito novo tal e aí quando aparece essa galera falando essas porcarias eles colocam em xeque tudo isso sabe é, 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 é menosprezar não é só o meu trabalho não é só o trabalho dos professores de estratégia dos cursos todos cursos sérios né tem muito curso mequetrefe também que não conta dos outros cursos todos os professores todos sabe eles estão ofende a pessoa consegue ofender numa postagem milhares de pessoas que estão todo dia se lascando junto contigo por isso que a gente fica puto. É que nem todo mundo fala. Aí se tem uma coisa que eu não consigo, é não falar. É não falar. Uma vez eu tive uma situação complicada, que eu tive que engolir, sabe? Pediram para eu engolir, eu engoli, cara. Falaram, não, segura aí e tal, deixa para lá tal. Não vou entrar em detalhes, mas eu engoli. Fiquei quieto, passei nervoso. Me deu uma caganeira do nada, você acredita? Do nada. Mas é só. Tchau! Por quê? Porque aquilo tinha que sair, cara. Não saiu por cima, saiu por baixo. Você acredita? Falei, nunca mais. Falei, nunca mais. Nunca mais vou fazer isso aí. Vá, vou falar, vou fazer. E, e, e foda-se, entendeu? Por quê? Porque o problema não é só a gente, o problema é o seguinte. Sabe o que eu já vi acontecer muito? A pessoa chega com esses métodos milagrosos, aí a pessoa acredita. A pessoa está estudando, está com dificuldade. É, sabe, está com, com tudo isso. A pessoa acredita. Aí ela pega o dinheiro, cara, que não é o dinheiro que está sobrando. Concurseiro, como regra, não tá sobrando dinheiro, entendeu? Aí a pessoa às vezes pega aquele dinheiro lá, cara, suado, sabe? Compra essa porcaria. E o pior não é só perder o dinheiro. O pior é que a pessoa segue aquilo lá, gastou, ela vai seguir aquilo. E não vai dar certo. É óbvio que isso não vai dar certo. É óbvio que isso não vai dar certo. Aí, aí o que vai acontecer é que a pessoa se frustra ela para de estudar. Você entendeu isso? Porque, ó, imagina que eu tenho uma fábrica, deixa eu pegar aqui, quer ver, ó. Eu tenho uma fábrica de chinelo, tá vendo, ó. Vamos lá, eu abro uma fábrica de chinelo. Eu falo para você que isso é o melhor chinelo do mundo. Aí esse chinelo é uma bosta. Você comprou, você gastou teu dinheiro, só que esse chinelo que eu fiz, que eu fabriquei, te vendi, te enganei, é uma bosta. Isso vai mudar a sua vida? Ah, você vai ficar bravo, perdeu o dinheiro tal, né, mas assim, não vai mudar a tua vida. Se eu fraudar nisso, não vai mudar a tua vida. Agora... Nessa área que a gente atua, muda a vida da pessoa, cara. Você faz alguém parar de estudar. A pessoa se frustra e desiste de um futuro melhor para ela, para a família dela, para os descendentes dela, entendeu? É, é uma coisa de uma responsabilidade muito grande, sabe? E, e tem, tem muito malandro, cara. Nossa, às vezes não tem ideia, é uma coisa de louco isso. Por isso que a gente está sempre batendo, está sempre falando. É, o que eu vi acontecer, cara, não foi uma vez ou outra, não, sabe? Pessoas que estavam estudando. Pô, com as dificuldades, né, que acontecem mesmo, aí vai lá e me cai num papo furado desse e a pessoa lá, ó, seguindo, seguindo. Aí depois aquilo não funciona, a pessoa se frustra e para de estudar. Isso que eu fico mais puto entendeu? É por isso que a gente tem que, sabe, tomar cuidado com facilidades, cara. O, o atalho, como aquele ditado, né, que o, o caminho mais curto para o céu é um atalho para o inferno. Não tem um ditado? Tipo assim, algo assim, né? É isso aí, cara. É a mesma coisa, entendeu? Então, é, eu bato esse papo mesmo aí. Vai ah, arrumei um milhão de confusão por causa disso também, dentre outras coisas, né? Mas essa pelo menos é uma confusão que, que muita gente quer falar, mas não fala. Mas eu não, não tenho problema, não. Porque é sacanagem mesmo, sabe? Então, é, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Olha quem chegou na área aí. Fala, Márcia. Boa noite, minha amiga. Tamo junto aí, ó. Professora Márcia. Minha amiga aí. Muitos anos já. Colega aí também de trabalho, vamos que vamos, hein? Arrebentando nos nossos projetos aqui do esquadrão também. Estamos junto, ó. embarcando para Cascavel, para finalizar direito eleitoral, Boa viagem, minha amiga. Venha com Deus aí, daqui a pouquinho tamo junto. Bora gravar e vamos que vamos. Mas tá chegando aí também, cara. Manda bem para caramba, super responsável. Vocês não tem ideia do tanto que ela prepara as aulas, se dedica. É, ela sofre, entendeu? Sofre tipo assim, é, sabe, é aquela preocupação, aquela coisa de fazer e tal. E aí chega lá o malandro dando uns jack desse. Faz parte, né? Mas tem, tem em tudo, né, cara? É que eu sempre falo, quando às vezes você engana a pessoa para tirar o dinheiro dela, isso é errado, sabe? Isso é errado. Agora, quando você engana a pessoa e você tira não só o dinheiro dela, você tira o sonho dela, você tira a oportunidade dela de uma vida melhor, ah cara, essa pessoa aí, essa pessoa aí, tem um lugarzinho bem especial reservado no inferno. E tem, hein? Puta que eu pariu, como tem. Mas vamos lá. Esse dos sete dias, pelo menos o período é curto, né? Pelo menos você vê que se deu mal em sete dias, né, cara? Pelo menos isso aí, né? Mas é, cara, é assim mesmo que funciona. Infelizmente tem bastante. E eu sempre gosto de bater esse papo, porque a gente fica na dúvida, sabe? Ai, professor, mas será que eu sou bobo, que eu sou inocente? Não é isso, cara. É que a gente quer acreditar que existe um caminho mais fácil, a gente quer acreditar que tem algum meio que vai. Mas não tem, entendeu? Não tem. E concurseira inocente sim, tá? Concurseira inocente sim. A minha, minha monitora, uma das monitoras, ela também é concurseira. Aí o pessoal tava falando, tal, ah, querendo que eu divulgasse uns negócios de. De cheirinho para estudar, tal, que os é um trouxe caro, sabe? Eu falei, cara, eu não vou divulgar, porque eu não acredito nisso aí, entendeu? Não acredito, isso aí é caro, eu não acredito nisso aí. Eu não, não acho que é assim. Não é isso aí que muda. Não é isso aí que vai fazer a diferença. Aí minha monitora falou, ai, Thales, ainda bem, porque se você falasse que funcionava, eu comprava. Eu falei, por quê? Só falar, ah, porque o concurseiro é inocente. O concurseiro quer acreditar. Então, a gente tem que tomar cuidado, cara, porque infelizmente tem bastante aí mesmo, tá? vai vamos que vamos, né? Vamos que vamos. É isso aí que a Patrícia falou. Não tem caminho fácil. Não tem mesmo, cara. É difícil, mas ó, vale a pena, tá? Eu não conheço nenhum aprovado. Nenhum, tá? Zero. Que chegou, estudou, passou, falou, cara, fui aprovado, passei, mas não valeu a pena, não, viu? Compensou, não. Não convém. Conheço nenhum conheço nenhum é isso aí Rodolfo guardar o telegrama na carteira né cara é isso aí tamo junto cara tamo junto mas fechou né galera já deu aqui nosso horário passa rápido né papo coruja voa pô papo coruja voa galera que tá chegando aí esse é o nosso papo coruja tá nem todo dia eu tô tão pistola igual hoje tá fiquem tranquilos tá hoje foi um dia especial aí né a gente tava teve muito aluno Perguntando dessas fraudes aí, hoje foi um dia especial. Tem dia que o tio tá mais calminho, a gente fala de várias outras coisas tal. Mas é um, é um, é um ponto muito importante a gente tocar, sabe? Porque a gente tem muita preocupação realmente, de às vezes cair numa dessa e não é só perder o dinheiro. O dinheiro vai, o dinheiro volta. A questão é, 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 é ser mais um empecilho no teu sonho, sabe? Isso aí que a gente fica muito puto mesmo. Sou do esquadrão, valeu, Patrícia. Tamo junto, cara. Vamos arrebentar aí e vamos que vamos. Fechou. Valeu, Aline. Tamo junto, tamo na pegada aí. É, o prazo é aquele prazo complicado, né, cara? Qual que é o prazo? O prazo que eles quiserem, né? Mas a gente espera aí que. Eu acho que em dois meses eles devem ter julgado, tá? Se eles não julgarem em dois meses essa DI, os tribunais vão começar a fazer concurso só pra analista e deixar o técnico em stand-by. Vamos torcer para que não seja o caso, né? Fechou, então, galera. Tamo junto aí. Obrigado pelo carinho, tá? Obrigado pela confiança, pela parceria de sempre. É um prazer estar aqui com vocês, poder trocar essa ideia, tal, fazer essa conversa. Eu gosto muito disso, é um momento muito especial aí que é sempre um prazer estar com vocês, tá? Quem não segue nas redes sociais, ó, dá um pulinho depois, tá? <coughs> dá um pulinho lá depois, tem meu Instagram, meu Telegram, meu canalzinho do YouTube, bastante conteúdo bacana aí. Pra gente ajudar. Até lá no YouTube também tem várias dicas de estudo, nenhuma que vai te ensinar a aprender o conteúdo de 5 anos em 7 dias. Mas tem outras muito boas também que vão ajudar. Valeu? Forte abraço para todo mundo. Boa noite, fiquem com Deus. Obrigado pela parceria de sempre. A gente vai se encontrando nas aulas. Tamo junto. Até mais. Valeu!